tá no ar, o Rocine manda ver. Fábio Flores não se aguenta, vem Toninho brincar. E no som CPI Brothers, entrevista alto astral. Esse é o Bom de Papo, um programa bem legal. É Bom de Papo, Bom de Papo, entrevistas alto astral. É Bom de Papo, Bom de Papo, com Rocine bem legal. É Bom de Papo, Bom de Papo. E com vocês, Rocine Macedo. Boa tarde, está no ar o Bom de Papo mais uma vez aqui pela TV Tribuna SBT. E hoje o Bom de Papo especial, tem uma pegadinha dos coros. Você sabe que todo dia agora tem pegadinha dos coros no Bom de Papo. E hoje o nosso Bom de Papo é o grande Arleno Farias, um dos maiores músicos e cantores deste país, que quem não conhece vai ficar maravilhado com esse cara que vai estar com a gente hoje aqui. Tem também o Fábio Flores, que está com a gente todos os dias, velho. Boa tarde, Rocine, boa tarde, amigo de casa, especialmente você, motorista de carro funerário. Tá trabalhando muito. Motorista de carro funerário é de lascar, viu, cara? Você sabe que a mulher pegou um táxi no aeroporto, né? Aqui em Vitória. E ia pra... A mulher entrou no táxi, não falou nada. O taxista saiu desesperado e a mulher não entendeu nada, né? O taxista desesperado e a mulher não falou nada. O taxista desesperado... A mulher disse, esse cara vai pra onde? E o taxista tomando rumo de Cariacica, a mulher doida, pegou, botou a mão assim, no ombro do cara. O cara perdeu o controle do carro, bateu no poste, pá! Aí, depois do acidente, a mulher toda ensanguentada, olhou pra mim, meu amigo, o senhor é maluco? O senhor saiu no carro e não deixou nem eu falar nada, já foi dirigindo, eu fui chamar a atenção do senhor pra dizer pra onde eu ia, o senhor bateu com o carro. Ele disse, não, porque eu era motorista de funerária há 25 anos, achei que era o defunto que tinha botado a mão aqui, ó. Carro funerário. Também, Toninho! Sou eu, Pensatio! Meu DVD novo tá ficando lindo. Ah, isso aí, DVD do Toninho, logo em breve. Sucesso. Aí. Participações, né? CP Brothers! Boa tarde, CP, tudo bem? Beleza, por tranquilidade total. Titi, beleza? Olá, pai, bom. Pai? Bahia, a gíria do Bahia. Que é isso? Gíria da pai, Bahia. Velho? Bahia. Quem tem filho barbado é bode, rapaz, vai pra lá, danado. Gíria da Bahia, ô pai. Eu tô fora, meu amigo. Gíria da Bahia, Raimundo que me ensinou. Também, Raimundão! Boa tarde, Rocine. Tudo bem, Raimundão? Tudo bem. Chegou a hora dele. Pensamentos do Raimundão. Fala, Raimundo. Rocine, as pessoas dizem que beber faz com que a pessoa perde as amizades, que beber bastante faz perder as amizades e tal. Eu sempre bebi e nunca perdi as amizades. E, no entanto, nunca ouvi também dizer que a pessoa faça amizade bebendo leite. É o nosso filósofo baiano aqui do programa. Chegou a hora da charadinha do Toninho, vamos lá. Toda criança espera, toda criança adora a charadinha do Toninho. Se souber, conta agora. Fala, Toninho! Em homenagem ao nosso convidado que é viajado, aonde a mulher tem o cabelo mais crespo? Ah, olha, Toninho. Virou bagunça. É, olha o respeito, olha o horário, Toninho. Rapaz. Tá doido, tio? É na África eu, hein? Credo. Povo malicioso. Agora vamos pra pegadinha dos coros. O Toninho dos Coros e o Fábio Flores foram pras ruas e continuam trolando as pessoas que são mandados pelas pessoas que mandam pegadinha. O cara chega e encontra eles na rua, quero ligar pra fulano de tal. Você pode mandar a sua aqui no nosso WhatsApp. Vamos ver o que é que aconteceu. Vamos lá. A Cunha, menino. Estamos aqui, eu e Fábio. Fábio e eu, com o telefone pra poder fazer. Mais uma pegadinha dos coros. A Keila vai ligar pro marido dela e ela vai... É a rainha da água de coco. A rainha da água de coco. Mas parece que ela foi presa. Alô? Alô? É o senhor Ronaldo? É ele. Senhor Ronaldo, boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Senhor Ronaldo, quem tá falando aqui é o Sargento Serra. Eu tô aqui na delegacia aqui de Laranjeiras. Uhum. É que a gente acabou de apreender, através de uns fiscais da prefeitura, um carrinho de água de coco com... A mulher disse que é sua esposa, a Keila. Pois não. Ela tá aqui na delegacia com a gente. E aí eu gostaria de saber como é que faz para resolver, né? Porque tem que... segundo o delegado, o doutor Armando tá comigo aqui. Tem que pagar a fiança, né, doutor Armando? Como é que é? Exato, a gente já fixou a fiança em R$3.200 por ela não ter autorização para estar colocando o carrinho em via pública. Eu não tenho autorização? Não tem autorização. É, o senhor vai acertar a fiança ou a gente pode encaminhá-la direto para Viana? Como é que é o negócio? Eu quero saber se o senhor vai acertar o pagamento da fiança ou eu posso encaminhá-la para Viana. Fazer um acerto do pagamento da fiança.
Ah, então tá certo. Fala aqui com ela um instante. Deixa eu falar com ela aí. Ô Ronaldo, vem logo, eles não estão acreditando que a gente tem os documentos, estão falando que não tem documento. Eu tô indo aí. Não precisa não, Ronaldo. Sabe por quê? Porque você acabou de participar da pegadinha dos couros, Ronaldo. Quem tá falando é tão de couro, rapaz. Eu tô aqui com a Keila, rapaz. É que as mosquinhas andam de cangaceiro aqui, ó. Laranjeiras aqui. O senhor tá cabuloso demais, rapaz. Olha aí, a rainha do coco foi... Olha. E o marido dela sofre do coração, ela tá morrendo de medo. O marido tem uma parada séria mesmo, sabe? Ela foi sacanear o marido e quase matou o marido. A rainha do coco. Agora vamos aplaudir o nosso bom de papo hoje aqui, Arlindo Farias. Que bacana, que prazer recebê-lo aqui, meu irmão. Você, beleza? Saudade. Grande amigo de muitos anos. Eita. Cara, o Rossi, nome dele é como mesmo? Arlindo. Eu olhando aqui pensei que fosse o Slash. Obrigado, muito honroso. Meu ídolo. É. Ele cantou também junto com aqueles meninos, aquela. Também. Restart. Também. Só que o Restart tinha calça colorida e não rasgada assim, né? Ah, mas eu sou um dos responsáveis por levar o óculos colorido pro forró universitário. É verdade, você disse. Vamos fazer o seguinte: daqui a pouquinho a gente vai conversar muito mais. Hoje todo mundo usa. Com o Arlindo Farias, que tá tomando aqui o café Cafuso na caneca dele. Olha só, tá vendo? É melhor que tomar na sua caneca, né? E ainda tá me sacaneando, tá ferrado. Tá ferrado. Ontem eu fiquei tomando no caneco do Bifão. Meu amigo Bifão, Marco Bifão, artista daqui. E ele me deu um caneco. Você gostou, a noite inteira gostou desse café? Gostou do café? Maravilhoso. Café Cafuso é o nosso Cafuso, café de todos e os é dias. É bom mesmo, hein? Você de casa toma o seu café Cafuso aí. Eu e o Arlindo vamos tomar o nosso aqui. Daqui a pouquinho, a gente vai só no intervalo, rapidinho ali com o Arlindo. Daqui a pouquinho a gente volta com ele, tocando, cantando. Vamos encerrar esse bloco, você tocando e cantando? Vamos lá, vou colocar um coco da minha autoria. Põe Cafuso nisso. Daqui a pouquinho a gente volta. Vamos lá, Arlindo. De minha autoria, batendo no violão. É um coco. Eu quero ver você batendo palma de mão. Eu quero ver você batendo palma de mão. Eu quero ver você batendo palma de mão. E se não tiver pandeiro, eu bato no violão. Eu quero ver você batendo palma de mão. Eu quero ver você batendo palma de mão. Quero ver o bode papo batendo palma de mão. E se não tiver pandeiro, eu bato no violão. Ei, Acerta, menino! Isso aí, Toninho. A doutora Juliana da Acerta veio aqui pra explicar pra gente sobre uma coisa que todo mundo tem pavor, horror, o tratamento de canal. Quem é que não tem medo daquelas agulhinhas, doutora, que fica... Ai, dói demais, doutora. E aí, doutora? Sabe qual que é o problema? Que muita gente, por esse medo, foge do dentista. E aí, quando chega lá, precisa tratar o canal. Aí fica assim, ó, morrendo de medo. Para de tremer, Toninho. Mas olha só, eu trouxe uma novidade da Acerta pra contar pra vocês, justamente pra despreocupar quem precisa fazer o canal aí em casa e tá com medo de ir no dentista. A Acerta trabalha com os instrumentos rotatórios. Vocês vão estar vendo um vídeo aí. É um sistema novo que propicia um tratamento mais rápido, indolor e muito mais eficiente. Esse tratamento, às vezes, Rossini, olha que bacana, em apenas uma consulta você trata o seu canal e já pode restaurar o dente, fica prontinho. Uma consulta só. Você vai ter medo, não? Só que bacana. Então, para de adiar o seu tratamento de canal. Vai na Acerta agora. Liga 3315-2125 ou acertaodonto.com.br. Acerta, eu indico. Acerta, menino! Tempo quando houver pra mim é pouco pra dançar forró, quem rolou numa sala de reboco. Legal, de volta no Bonde de Papo com esse cara que é fenomenal, Arlindo Farias. Obrigado. Dando um show aqui. Como é que vai interromper um negócio desse, né, cara? Assim, avisa pra ele que daqui a pelo menos um mês você vai estar no Danilo Gentili. Ele assiste nosso programa. Não tenha dúvida disso, ele vai te levar lá, pode ter certeza. Até porque nós temos mais... O Ibope aqui é maior. Nós temos mais audiência do que ele e também do que o Jô Soares, que é do nosso concorrente aqui. Pois é, aqui o Estado quebra tudo e muito feliz. Bonde de Papo, líder Jô. Audiência. Jô, a gente já mandou um material aí. Gentile é nóis. O negócio é o seguinte, cara. A gente tá muito feliz que você esteja aqui. Arlindo Farias, pra quem não conhece, um dos maiores músicos desse país. Muito obrigado. Você nem falar, ele já mostrou aqui, né? E... Você viu, eu sei que tá vendo agora, que ligou a TV agora. Arlindo,
Como eu conheço muito o teu trabalho, nós somos amigos de muito tempo, você, essa música que você tocou agora lembrou do grande Basto, do Trio Forrozão. Pois é. E cantou junto com você, inclusive no meu casamento, né? No casamento, cantou na sua casa de show também. No Bicho Picuí, cantava lá com a gente e tal. Grande Basto, meu irmãozinho, beijo no seu coração que você está aí em cima. Eu tenho certeza, olhando pelos seus amigos que sempre estiveram do teu lado. Exato. Aleno, é uma coisa muito legal que eu gosto, que você disse que só faz pra mim. É. Só faz quando tá junto comigo, que eu peço e tal. A galera não pede no show, é uma coisa impressionante. Eu inclusive, quando uma vez eu fui num show seu em São Paulo, tava lá, e levei até um diretor do Gugu na época, lembra lá do teu show? O cara ficou apaixonado pelo teu trabalho, o meu amigo Vanderlei, Walter Vanderlei, o Goiabinha. Pois é, um grande abraço pra ele. E aí ele ficou apaixonado, mas uma coisa que você se irrita no show é quando os caras, você tá cantando suas músicas, ó, toca Zé Ramalho aí, porque tua voz parece com a voz de Zé Ramalho. Aí ela diz, pô, eu tenho meu trabalho, eu vou tocar o trabalho de Zé Ramalho. Não, nada contra, eu sou admirador do Zé Ramalho. É um dos meus mestres, inclusive. Mas, inclusive, você imita o Zé Ramalho cantando mais nove pessoas cantando a música Morango do Nordeste. É o único cantor músico do Brasil que faz 9, 10 imitações numa música só, por favor. É muito legal. Vamos fazer isso aqui. Só pra Rossini, realmente, eu faço isso. Né, assim, através de algum veículo pra grande massa. Geralmente eu faço pros amigos, aí Rossini doido sempre me põe pra fazer. Vou pagar mico aqui e horário nobre. Pois é uma brincadeira que vem dessa coisa do bar mesmo. Realmente, quando a gente começa, né, nos bares, sempre se identifica com algum artista, aí tem essa coisa. Zé Ramalho foi é meu ídolo, é um dos meus, das minhas escolas, assim, com Renato Russo, como Guns N' Roses, falo ali, entre as outras bandas. E Gonzagão e tudo mais. E tem essa coisa. Zé, eu tive que parar cedo de tocar nos bares, senão a galera não ia ver o meu trabalho. Porque realmente parece um pouco a voz e tal, e o estilo. Mas hoje é tranquilo, hoje eu já interpreto, Zé, tranquilamente. Talvez faça até um show em homenagem a Zé. Ah, que legal. A gente tá pensando nisso, galera. Boa ideia, boa ideia. Mas vamos à história. Não, foi a história é o seguinte, que Rossini quer que eu conte aqui, é o seguinte. Essa coisa aí, Lula, né? Essa coisa de não ter mais showmício, né? Os comícios são nos quintais, né? E um vereador proporcionou a Lula, né, um almoço, né, com alguns amigos. Aí Lula chegou lá e disse, companheiro, boa tarde a todos. É muito prazer estar aqui presente na casa do Toim. Toim que me deu esse presente de vir aqui comer um churrasco com vocês, uma cervejinha. Aí eu trouxe uns amigos que cantam, até gastei um dinheirinho, que eu tomei pobre depois de sair da presidência. Mas eu trouxe uns amigos aqui, fiz questão de pagar um cachê mesmo pra eles virem, né? Paguei 40 mil pra um, 50 pro outro, só pra vir pra tocar pra nós. Tem quantas pessoas aqui? 8 mais uma, 8 mais eu, 10 pra nós, 10, né? 10. Eu vou chamar aqui Zé Ramalho, por favor, Zé Ramalho, Fagner, Belchior, pode entrar também aqui. Duas atrações internacionais, que é Pato Donald e Scooby-Doo. Daquele do He-Man, não é, Scooby-Doo? E tem um médico também que vai incorporar Nelson Gonçalves, pra quem gosta. Nelson Gonçalves, um médico que vem da Bahia, lá da terra dos meninos ali, vai incorporar Nelson. E eles vão cantar um clássico da música brasileira, que diz que Tom Jobim morreu bebendo muito, porque não foi capaz de compor esse clássico, que chama Morango do Nordeste, que eu gosto muito. Já fez com você, Geraldo Azevedo aí. Geraldinho Azevedo. Só você mesmo assim. Geraldinha TV. Tava tão distante quando ela apareceu. De repente meus olhos entristeceram. Vai, Zé Ramalho. Meus amigos falam, eu sou demais. E é somente ela que me satisfaz. A vai, Belchior. E somente ela que me satisfaz. Oh, não. É somente ela que me satisfaz. E agora o médio que vai incorporar Nelson Gonçalves. E o caba tá lá, né? Me diz o que ela significa pra mim.
Caraca, ela é um morango aqui do Nordeste. Vai, Pato Donald. Agora, senhoras e senhores, diretamente de Oroz, Raimundo Fagner. Ai, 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 amor, ai, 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 amor, ai, amor, salsicha é o amor, Scooby-Doo. Genial, cara. Parabéns, meu. Como é que você não quer fazer isso, cara? Já falei pra você. Tem que fazer isso em todos os shows, cara. Só o cine mesmo, rapaz. Só o cine meu. Esse cara é maravilhoso. Sensacional. Demais. Eu acho que o pessoal de casa tá achando muito legal. Só o Rossini mesmo. Rossini me colocou pra fazer um teste pra um programa nacional de humor, fazer uma participação, né? Verdade, verdade. Pois é. Fui mal, né? Foi uma experiência maravilhosa estar com os obrigados, com o presidente. Com os humoristas. Mas eu acho que... É um programa que é assim, que eu escrevi, um programa que era meu, né? Maravilhoso. Que entrou no ar na RedeTV, chamado Feira do Riso. Feira do Riso. Mas, infelizmente, os caras não tinham dinheiro pra investir nos artistas e tal, botaram poucos artistas lá. E aí, estavam atrás de um artista... Que era um cara, um cego. Eu fiz um cego, foi muito legal. Aí eu indiquei o Alen pra cantar. Tá lá gravado. Mas aí, como humorista, ele é um grande cantor. Tá aqui. Ainda bem que você não seguiu essa carreira. Pelo contrário, você é um grande humorista, porque fez a gente rir, né, mas com a sua arte de cantar. Que era isso que eu imaginava. Mas porque eu não tava lá na direção. Se eu tivesse na direção, você tava lá no elenco até hoje e o programa tava no ar, né? E ninguém ria. Vamos fazer o seguinte, a gente vai pro próximo bloco. Só ali no intervalo, rapidinho, daqui a pouquinho a gente volta com mais Arlindo Farias. É claro que a gente vai encerrar o gol com ele tocando mais uma. Daqui a pouquinho tem mais Arlindo Farias aqui no Bom de Papo. Vamos lá. CD novo, forró alternativo, Arlindo Farias pra vocês. Au, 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 assim. Eu estou tão cansado, mas não pra dizer. Eu não acredito mais em você, minha honey, baby, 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 CD Brothers. Toninho, chegou a hora do recadinho. Da casa! Muito bem, você, meu amigo, minha amiga do riso, tá precisando de uma mãozinha para acertar a sua situação? Aqui está a solução. Empréstimo pessoal da casa. Com ele, você pode quitar prestações, fazer compras com tranquilidade e pagar todas as suas contas. É um alívio em tanto, não é mesmo? E para contratar e pagar é mais fácil ainda. Afinal, com o empréstimo pessoal da casa, você tem dinheiro na mão e na hora, com pagamento facilitado no cheque ou no carnê e prestações que cabem no seu bolso. E atenção, se você está negativado e precisando de crédito para limpar seu nome, a da Casa Financeira também empresta para você que está negativado. É isso mesmo. Vá até a da Casa e conheça o crédito Confiança da Casa. Ligue agora mesmo para esses números que estão aqui na tela e conte com o empréstimo pessoal da casa. Na Grande Vitória, Toninho... 4002-3212. E nas demais localidades... 0800-039-1212. Isso é que é um menino sabido. Da Casa Financeira, mais crédito, mais confiança. Legal, de volta, Arlindo Farias. Bacana, cara. Um prazer muito grande. Obrigado. Essa música, grande sucesso em Itaúnas, essa música, né? Lua Cheia, né? É uma das mais conhecidas do meu trabalho e hoje na Europa ela difundiu. Falando nisso, você agora esteve na Europa, fez uma grande turnê na Europa. Como é que foi essa turnê lá, cara? Exato, estamos aqui, né, comemorando a turnê da Europa, a terceira turnê. Arrumou uma produtora alemã, a Sara, que tá ali filmando você. Um grande beijo pra Sara, que tá ali. Sarinha, meu anjo da guarda ali, Sara Stotz. Né, alemã, e tem um festival lá na França também, o Forró Camp, é uma grande incentivadora dos trios daqui, faz a turnê da galera também, e ficou responsável pela minha turnê da Europa esse ano e daqui do Brasil, né, que inicia-se agora a turnê Sudeste, depois a turnê regional, Rio Grande do Norte, minha terrinha, beijo. Pois é, vou falar que as pessoas não sabem além da nordestina, assim como eu, vizinho, né, do Rio Grande do Norte. Agora você tem uma particularidade, além de você ser do Rio Grande do Norte, você tem a perninha
Ah, né? Como igual você. Igual do CP, né? CP, CP arranjou. Podia rolar um desfile dos dois. Você viu que tem uma coisa a mais. A mais. Uma coisa boa. Registrada, né? O CP é bom escutar isso, que você sempre me falou que quando você era criança na tua cidade lá, isso. As pessoas ficavam te sacaneando, né? É o aleijado, né? É a crueldade da criançada. É, né? O aleijado da. Como era o nome da sua avó? Dona Pepita. O aleijado da Dona Pepita. Né? Isso hoje em dia se chama bullying. Mas aí o cara nessa situação, o cara que recebe esse presente de Deus, ele transforma isso em algo positivo. Grande poeta, CP, isso aí. Esse CP é professor de Não, eu tenho o maior orgulho. Tirou da tua cara. Eu tenho o maior orgulho. Eu sou um portador de deficiência com muito orgulho. Vocês são dois grandes compositores, dois grandes cantores também, né? Porque as vozes de vocês são maravilhosas. Obrigado, nego. Tem uma história sua? Tem uma história sua que eu queria que você contasse também pro pessoal de casa. Que é a história que você foi, como você começou a tocar no forró, porque seu pai é forrozeiro, um dos grandes músicos do Brasil, do repente do Brasil. Exato. Né? E você foi tocar e você montou um trio de forró pra tocar e o sanfoneiro não foi, deixou você na mão. Como é essa história? Essa é muito boa, né? Mas tudo começa lá em São Rafael, no Rio Grande do Norte. É. Eu já tocava barzinho, né, CP? A galera ali no barzinho tocando MPB e eu sou filho de forrozeiro, repentista. E eu tava em São Rafael, Atlanta do Sertão, minha cidade. Aí alguém chegou lá e disse, Arlene, tem um forró aí pra fazer ali no Caraú e os caras estão querendo um músico, não tem um músico pra tocar. Eu disse, beleza, né? Eu toco MPB. Ganhar um dinheirinho, né? Vou ganhar um dinheirinho e é uma oportunidade de fazer um forró. Eu sou filho de forrozeiro, né? Hoje eu sou conhecido no forró, né? E aí, meu primeiro forró. E aí eu contratei os melhores músicos, né? Os melhores caras lá, os melhores que tinham lá à disposição no momento, né? Domingão, todo mundo tomando uma em cima da hora. Aí eu disse, quanto você cobra? O cara disse, R$20, é só uma pinga e 20 e tal. Os caras que estavam... Chamei os zabumbeiros, triangueiros, sanfoneiros. E a gente sem carro. Aí tinha que ir pro... Era no Caraú, vizinho assim, um povoado vizinho. Combinei com o sanfoneiro, arrumei uma carona pra mim, o sanfoneiro, e combinei com os zabumbeiros e triangueiros, que assim que eles arrumassem uma carona, eles seguiam pro local do evento. Aí foi eu e o sanfoneiro de carona numa caminhonete, um amigo. Cheguei lá, umas 19h. Aí a mulher disse, olha, fica aqui que daqui a pouquinho começa o forró. Eu disse, beleza, esperando o menino. O sanfoneiro disse, Arlene, enquanto os meninos chegam, eu vou aqui dar uma olhadinha nas morenas que tá chegando aí, tomar uma e já volta. Eu disse, beleza. Aí daqui a pouco chegou um menino, já dando já quase 22h. E a mulher, cadê os músicos? Aí eu disse, não, estão chegando. E o menino chegou e disse, Arlene, os abumbeiros e o triangueiro mandaram dizer que estão lá na casa de Altier, seu tio, tomando uma, não vai dar certo vir, não. Meu Deus. Profissionais eles, né? Aí, eu disse, não, beleza, pelo menos tem a sanfona, né? Não pode faltar a sanfona, né? Aí, na hora, a mulher chegou e disse, Arlene, já tá todo mundo aí, a festa tá, o povo chegou todo. Eu subi no palco, eu disse, pô, pelo menos tem a sanfona. Subi, olhei, uma multidão assim, tinha na faixa de umas 11 pessoas. Aí eu disse, olhei pro lado chamar o sanfoneiro, me preparei todo, né? Aí, quando eu olhei pro lado pra chamar o sanfoneiro pra tocar... O sanfoneiro, fiquei amarelo, porque o sanfoneiro tava no meio do salão, bebo, cheio de cachaça, agarrado com a morena, gritando, Arlene, toca um forró aí pra gente dançar. E aí em cima do violão, do palco com o violão, né? Olhei assim, aí peguei o violão, comecei a bater nas cordas e na boca fiz um pantinho. Foi mais ou menos assim que eu comecei a tocar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já está pitada, só vive suspirando, sonhando acordado. O pai leva tudo, a filha adoentada, não dorme, não estuda, não come nem quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Sensacional, cara. O tempo da gente tá acabando, mas eu não podia trazer você aqui
e mostrar que você também gosta de tocar com caneta. Com a caneta, é. Trouxe a caneta aqui pra você demonstrar um pouquinho. Eu só queria deixar claro que essa história é mentira, tá? Porque a história original de como eu inventei o violão percussivo é besta. Eu comecei batendo assim, mas essa é melhor, né? Caneta! Papai disse, seja bom com a caneta. Aí eu compus normais. Obrigado, Espírito Santo. Valeu, muito obrigado. Você que dançou em casa aí, puxou o sofá da sala e dançou um forrozinho com a gente. Forró alternativo, Arleno Farias. Cola no Facebook. No Facebook tem um link para baixar o CD novo, dirigido por Juninho Portugal. Forró alternativo, Arleno Farias. Um beijo. Obrigado, Rocinho. Não deu tempo de tocar tudo aqui? A gente vai botar no Facebook também, no nosso, nas nossas redes sociais, algumas outras músicas que a Arleno gravou com a gente aqui, tá bom? Obrigado, molecada. Arleno Farias pra vocês! Bom de paz! Bom final de semana pra você, muito obrigado pela audiência, gente! A força que trago em mim é transparente feito véu. E eu sou desses que acreditam que as coisas não caem do céu, do céu. Lá do céu desce a chuva fina, Jesus se desculpou a dor. Brevemente a gente vai passar aí pela sua cidade aí, Espírito Santo, interior do Espírito Santo. Temos um projeto legal pra passar, pra fazer forró alternativo pra vocês e mandar cara no rock. Muito obrigado. Valeu, bom de papo. Valeu. Normais, normais, como eu e você. Obrigado, meu irmão. Bom demais estar com você. Obrigado pelo carinho, pela amizade, a irmandade, o apoio. Obrigado você e a família toda. Valeu, rapaziada. Arleno Farias pra vocês. Obrigado mesmo. Minha produção. Normais, normais. Galera, pode tocar junto aí? Vai lá. Normais, normais, como eu e você, e os brothers. Normais, normais, como eu e você. Obrigado, rapaziada.